Claro, nem estou a ver. Deixa eu ver. Deixa eu ver, mano. Ai, não. Filmar aqui a zona do combate. Por baixo. Tens umas orelhas muito bonitas, olha para isto. Sempre atrasado, sempre. Se matares muitos não te admiro. Ela Já está ensinada. Nem por causa disso. Ela estragar os Diz? Quem quer ir para ali que eu não percebi? É que eu já digo tudo. Quem é o Cocas? Sou eu. Vou dizer para vir para aqui. Este Aonde? Este. Este canto? Sim. Baixa. Está o pau dentro dos arbustos. Até me assustei, caralho. Vai, cuidado com uma saída do lado. E ela já foi. Morto! Ali ao fundo. Temos que ir à bandeira. Estão ali dois gajos agachados em árvores. E o teu irmão também está lá. O teu irmão também está daquele lado. Vai, mano. Mano, ajuda aqui. Morto! Ele não está dentro do veículo, viu? O homem tira tudo. Ele não tirou tudo, ele não fez nada. Não, hoje ele quer que eu Foda-se, não estão todos embaciados. É a sacana do Flávio aqui embora. Eu acho que o Flávio está ali embora. Eu fui no segundo das ramas do Flávio. Não, pois. You motherfucker! Estou. Tinha um alvo embaciado. Puta, não funciona, já está na mesma. Não funciona nada. Foda-se.
Foi na máquina. Oh, mata. Mata. Oh, mata. Foi na máquina. Ele revela a posição. Eu já ouvi. Foda-se, acertou mesmo na máquina, cabrão. Na lente? Não sei. Dispara ali para a mata. Foda-se, não vejo um caralho. Meu. Hã? Vai ver que eles matam por aí. Está um ali embaixo.